vou chegar aqui na disciplina. Eu vou explicar uma parada que só lhe assassina. Aí, meu mano, o Dog chega e te assassina. É trouxa no paro e vai ser trouxa na rima. Aí, cê tá ligado, meu mano, que eu sou sagaz. E nessa levada é a loja, só me parceiro, tu ficou pra trás. E por quê? Olha só, o Dog é eficaz. Cê quer me decifrar, segura o flow, tá cheio de gás. Entende, meu mano, o que que eu faço nessa levada? Você não entende nada, por isso que eu cheguei de escuro das caras. Meu mano, cê tá ligado agora que eu chego aqui sem cal. Eu subo de elevador e elevo a sua própria dor. Entende, meu mano, internamente ou externamente, isso que eu faço agora, perco ar, mas sou eficiente. Eu perco ar até no sol ou na chuva. Eu posso perder o ar, mas meu nariz não me ajuda e mesmo assim eu volto. Cê tá ligado? Até que enfim serve pra alguma coisa nesse improvisado. Direito de resposta, MC Paul Bell! 45 seconds! Aí. Aí. Você falou que você leva a dor aqui, você não evoluiu. Eu levo o Dog e a dor sumiu. Aí, é ideologia, não é castação. Pra você ver como que eu chego, tô tranquilão. Falou elevador, aqui não é ofício. E quando você é elevador, eu viro um edifício. Aí, eu como que eu faço, é ideologia. É referência, punchline, não é hipocrisia. Eu faço isso aqui, porque isso é um movimento. É muito mais do que um entretenimento. E quando você acha que você tá no movimento? Eu faço mais que exclamação, virou acento. Aí, é ideologia, eu tô lá no alto. Amigo, cê chega só que cê não tá no alto. Aqui você não entende, rapá, cê prevalece. Você é bom desde de ano, é alto, mas não aparece. Aí, cê viu que eu faço, mano, é hip hop. Cê tenta, só que hoje cê não tá top. Vim lá do Largo da Batalha, pra você ver como que eu te amasso na batalha. Eu faço uma anáfora, pra você ver que você é Drácula e não entende minhas metáforas. Você viu como que eu faço as rimas aqui? Hip hop, mano, é muito mais que a chacina. Não sei se viu o ouvinte ou segundo round, mas pra provar, claro, que você é que é um fraude. Você é um dog, e eu vou te ver que na lorota. Aqui tá um show da Juninho, é as duas suas trocas. José, me enrolei, perdão, rapaziada. Eu vou chegar aqui pra você ver que isso não é levada. É pedra da lua, é hip aqui, tô tranquilão. A sua mente tá em derrogação, não ascensão. Aí, se é que cê entende aqui, rapaz, eu faço um hip hop que é para improvisar. Aqui você... Direito de resposta, Doug, 45 segundos! Aí, tá tranquilo, pô. Aí. Aí. Vou explicar uma parada aqui que eu não sou sequela. Esse cara falou de difícil, eu sou raiz, vou explicar que ele é Nutella. É difícil, meu mano, deixa eu te explicar. É que tu é pique Rafa Moreira, eu sou clássico, sou quinto andar. Entende? Vê se pega aqui essa referência. Cê quer referência? Então toma, faz a reverência. Ai, entende, meu mano, isso que é a essência. Por isso que eu faço a rima aqui na inteligência. Aí, meu mano, que sem caô. Cê fala que é difícil, eu sou construção. Me chame de Bob, o construtor. Pode ser, meu mano, na puta que pariu. Pode me chamar de Bob o construtor, mas suas rimas que é infantil. Ai, entende, vê se pega essa levada. Como é que o Dog faz a rima aqui na improvisada? Meu mano, olha só, eu quero que se exploda. Metáfora que se foda, eu faço freestyle. Quero que se foda e vou espantando quem vier na frente, eu sou inteligente. Mesmo assim, agora meu mano, você volume está no rap fluente. Sabe por quê? Meu mano, olha só, eu sou feroz. E nessa levada que eu chego de estacionar, eu também acompanho porque eu sou veloz. Segura sempre o final da noite, decisão na mão de vocês, barulho para quem gostou mais da rima de Dog MC! Barulho para quem gostou mais da rima de Paul Bell! Quero mão pro alto para decidir! Mão pro alto para Paul Bell, só mão pro alto, dá uma olhada, MCs! Mão pro alto, só mão pro alto para Dog MC! Terceiro round 4x4, barulho tá na mão de vocês! Aí, tem que pedir que é mesmo. Tá parado, tá parado, tá parado aí.
Falou de edifício, meu mano, olha só. Deixa eu te explicar o bagulho, é doido que eu chego aqui sem dó. Pode até falar de edifício, só que você pulou do 20º andar. Quem mata o dog é suicídio. Não é suicídio, amigo, você não tá na pista. Você mente hoje na feira, vira Ike Batista. Compõe meu mano aqui, tô tranquilão. Você vê como que eu faço um freestyle tranquilão. Aí cê é igual Lula, meu mano, não me desmereço. Só que vem me cortar teu dedo, eu arranco a tua cabeça. Aí, vem te pega, meu mano, a disciplina. Mas lá minha base da agressão, que tudo é base de rima. Aqui você tenta, cê não é sagaz. Palma de referência, você tira igual Curupira e corre pra trás. Aê, meu mano, olha só, freestyle é complexo. Eu corro pra trás, mas viro pra frente, que dói pique Michael Jackson. Isso que é freestyle tático, eu sou clássico. Aqui, você chega e tá na esperança. Cê é igual Michael Jackson, mas fica rico por causa da dança. Aí, cê viu como que foi, cê é eficaz, cê é capaz. Cê tenta na mente, só que cê não é capaz. Aí, meu mano, rico é por causa da dança. Deixa eu te explicar que agora tu perde a esperança. Pode ser dança ou rima, olha só, seu mongol. Pode ser dança ou rima, isso tudo é hip hop em prol. É hip hop, mano, você não tá na meta. Agora eu vou chegar na rima bem completa. Aqui você não entende, aqui eu acho. E eu viro um ciclope de mato em pra vermelho. Aí, olha só, meu mano, no uso, tem a mata em pra vermelho, arriba eu passo via Bluetooth. Aí, cê tá ligado que eu sou mais adiantado, enquanto as suas linhas tudo ultrapassado. Não, aqui você é tendo, não é capaz. Agora eu vou te matar pra ver se vê que não é capaz. Aqui você é o dono, tô tranquilão, seu hip hop tá muito elevado. Só que não é elevação. Caralho, hein? Vocês pediram o terceiro round, e vocês vão decidir agora. Barulho para quem gostou mais da rima da MC Pompeu. Barulho para quem gostou mais da rima da MC Dog. Para confirmar, barulho para MC Dog. Barulho para MC Pompeu. Mão pro alto para MC Pompeu. Mão pro alto para MC Dog. Dog é o MC classificado para a final. Certo? Quer voltar? Pode contar, prefere que conte, a gente pode contar. Vamos pro alto para MC Dog, só MC Dog, vamos pro alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35. Vamos pro alto, Pompeu, só Pompeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Estão classificados para a grande final dos samurais. Certo, vamos.